Geração de Volta, falando de cosplay, quadrinhos e tudo que tem a ver com a cultura geek. Essas imagens que a gente mostrou aí no início desse bloco são de um evento em Los Angeles, nos Estados Unidos, que acontece há quase 30 anos, com visitantes do mundo inteiro para as competições de cosplay. Raquel, você que é especialista em cosplay, agora dá uma aula aqui pra gente. Como é que você começou a fazer isso? Era um hobby? Como é que foi? É um hobby, é até hoje. Não que eu dedique 100% disso, então eu considero um hobby. Né, me traz trabalho junto disso, mas assim, começou em 2000, quando teve as primeiras revistas de quadrinhos e mangás, assim, as revistas que falam sobre o conteúdo, que era herói, que era Animax. Então eles traziam muitas fotos de eventos pelo país inteiro, né? Aliás, na época era só Rio de Janeiro e São Paulo que tinha, e o mundo também, que é New York Comic Con, San Diego, que é mais conhecida. Ai, a gente tem umas coisas lindas aqui no estúdio, olha só que bacana, que são justamente dessas Comic Con que a gente tem, que você está falando, que são os programas, e aí tem o pessoal todo que faz a programação. Ai, gente, olha isso aqui, só isso aqui, só a programação já é um negócio maravilhoso, né? Pois é, eles são, assim, super completos, porque, por exemplo, o Comic Con de San Diego, ele não lida só com parte de anime, mangá, ele traz muito séries e filmes também. Então, os painéis, por exemplo, da Marvel, sobre o próprio filme do Vingadores, que estreou agora essa semana, Eu tenho é gigantesco, tudo, vem os atores, vem tudo. Olha que maravilhoso esses HQs. Lindíssimos. Então, eu vi essas revistas e era o início da internet ainda, né? Linha discada, saindo da BBS. Então, eu já entrava nos sites, ficava alucinada com aquilo. Tô entregando minha idade, mas tudo bem, parte do processo. E eu gostava muito de Festa Fantasia e, ao mesmo tempo, de RPG, que é um jogo de interpretação e atuação, né? Role-playing game. E quando eu vi o cosplay, aquilo era, para mim, o melhor dos dois mundos. E que o cosplay em si é a palavra costume, de roupa, fantasia, com playing, que é atuar e, ao mesmo tempo, também brincar, se divertir. Então, o que é? Você se caracterizar de um personagem e você agir como ele e se divertir no processo. Eu acho que o play também, né, da brincadeira, da diversão, é então essencial. Então, é por isso que você trouxe esses instrumentos todos aqui. Isso, tem o arco também. E aí você, por exemplo, quando vai num evento, você tem que fazer a ação lá, fazer um... Exatamente, exatamente. Então, entendi. Mostra meninos aqui pra gente como é que é, por exemplo, a Lara, como é que ela faria? Pode levantar, Lara, destemidona, bravona, não leva desaforo de ninguém, então ela já tá preparadinha aqui na machadinha. Sempre essa postura, assim. É, ela é bem, entendi. Não é guerreira como os meninos do Dragon Ball aí, que eles gostam bastante, né? Mas, por exemplo, tem um Ryu do Street Fighter, ele vai fazer um Hadouken. Um Goku do Dragon Ball vai fazer o Kamehameha. E assim vai. Então tem essa parte de interpretação que é muito divertido. E nisso vem os concursos. Uhum. Então, tem vários tipos de concursos. Tem concursos que é só o desfile, que você chega, faz a pose, e aí os juízes avaliam um pouco da sua postura, avaliam como é que tá o cosplay, fidelidade. E você hoje é jurada também, né? Eu sou jurada e apresentadora também. Então, eu que fico no seu papel. Ai, gente, mas aí como é que você, por exemplo, avalia? Tudo depende do corpo de regras do evento. Uhum. Então, tem eventos que querem que você avalie maquiagem, a roupa, né, quão rica é a confecção de detalhes, se os objetos também, tem alguns que dão pontos específicos para os objetos que você leva. E tem alguns que eles prezam também por questão de, por exemplo, fidelidade. E aí chega, eu quero que a pessoa atue e pose igual ao personagem. Então, às vezes, mesmo que seja só mostrar sua roupa, você tem que fazer uma pose. Porque a gente brinca que o cosplayer, quando ele só veste a roupa e não faz nada, ele é um cabide. Vocês fizeram um quadrinhos, né? Como é que surgiu essa ideia de fazer um quadrinhos na escola? Primeiro a gente fez as entrevistas com as pessoas livros, para saber da história do Confisco. Aí a gente teve a ideia de fazer para contar para mais pessoas, para eles não ver só o Confisco de uma maneira e ver, conhecer o Confisco mesmo, do jeito que ele é. Aí o Moacir chamou as turmas que na época era do sétimo ano, aí chamou nós para desenhar, aí foi
duas pessoas lá, que foi a Débora. Era a Débora? Eu sei que ela foi lá e ensinou a gente a desenhar. Eram as quadrinistas, Rebeca, né? A Rebeca, quadrinista. Ela foi lá e ensinou nós a fazer os desenhos. E aí a gente fez a revistinha. Pois é. E o mentor dessa ideia, um professor brilhante. Chega aqui, professor, que tá ali nos bastidores acompanhando. Chega aqui para falar com a gente. Me conta aqui, por que utilizar a linguagem de quadrinhos para contar a história do bairro e tentar modificar a percepção que esses jovens tinham do bairro por HQs? Tem alguns motivos, tá? Um deles, a Lara até disse anteriormente, num outro momento, né? É que a linguagem de quadrinhos, nós, sem conhecer muito o universo, nós tivemos duas oficinas com dois quadrinistas, né? Nós entendemos que os quadrinhos seriam, conseguem acessar mais, atingir mais as pessoas de uma forma mais efetiva. Em vez de ser uma história escrita de forma acadêmica, que seria cansativo, maçante, a arte do desenho, né, e das personagens e tudo, eu acho que consegue passar essa imagem que a gente queria, ou essas ideias da história do bairro, de uma forma mais tipo um jogo, né, mais divertida, como é. E a outra também tem a ver também com um dos sonhos de uma líder comunitária, a Graça, em que ela tinha um sonho. Eu quero fazer um dia a história do bairro em quadrinhos, para a meninada poder ver e saber a história do bairro, né? Vários tinham vergonha de falar que moravam no bairro. Ah, eu não sou, você que é do Confis, que eu não sou, aquela coisa tudo. E como educador não podia ficar de ouvidos fechados a isso, né? E foi tão sucesso que foi premiado ano passado, né? Nós conseguimos o prêmio de Nacional de Direitos Humanos, né? Então, a escola, nós fomos representar o país lá na Colômbia. E aí quando a gente fazer esse trabalho com os meninos e meninas, né? E com a participação da comunidade, a gente está cumprindo os objetivos do projeto, que é falar, mostrar que o Confisco tem coisa boa, é falar bem do Confisco. Que a grande mídia, uma das coisas que nós percebemos, por que dessa rejeição ao bairro? Que a grande mídia só dá relevância aos aspectos negativos. Né? 0,2% das pessoas estão no tráfico lá. Mas só que a mídia, grande mídia, né? Passa. Entendi. Que é todo mundo. E é uma forma de desconstruir isso aí, né? Então a gente fica muito feliz. Orgulhoso e emocionado, tô vendo, né, professor? Quando você falou que os dois, você foi falar de duas paixões, né? Eu acho que a terceira paixão que é a educação, né? Ah, que bacana. Professor, muito obrigada pela participação, parabéns pelo trabalho. Dan, a gente tá vendo aí um exemplo de contação de histórias de uma forma educativa, e você também fez dois assuntos que às vezes são difíceis, né? Você contou em uma ilustração, pega pra gente falar, de uma história de um menino no hospital e uma outra história de uma menina enfrentando um câncer também, isso, né? Que você consegue passar o conteúdo educativo nesse tipo de ilustração? Educativo e, na verdade, até às vezes de conforto, né? Porque são assuntos bastante complicados, as pessoas que sofrem com câncer, não apenas os pacientes, mas os familiares, os amigos, assim. É um sofrimento e uma dor realmente que é muito grande, né? E eu não tenho nenhuma ilusão de que esses livros que eu ilustrei, escritos os dois pela doutora Raquel Vilela, que é, ó, beijo, doutora Raquel. Sensacional. Ela que, na verdade, traz essa linguagem, né, mais lúdica para poder falar desses assuntos que são tão pesados, e às vezes, assim, pode não amenizar a dor do tratamento, mas se proporciona ali um momento de união, que a mãe vai ler a história pro filho, que eles vão ficar juntos, passar um momento junto nessa, que para muitos é uma reta final, né, para mim já é extremamente gratificante. Tá ótimo, gente. Muito obrigada. E o Danilo também, ele tem uma webcomic chamada Samurai Boy, que tá até na camiseta dele aqui, que conta a história de um filho de um grande guerreiro samurai. Já foi super premiado. E a gente vai falar sobre esse primeiro volume impresso que foi lançado num desses grandes festivais no próximo bloco. Não saia daí.